dia, Zé. E aí? Que é a base do trevo, mano. Que é legal a base do trevo. Olha o solzão lá. Aí anda, que eu vou botar um solzinho. Vou ficar arranhando aqui. Quem disse que não dá pra fazer fogo aqui, hein? Quem disse? Aí, Daniel. A madeira tá aqui ainda, mano. A madeira não pega fogo não, mano. Ela tá até aqui ainda, ó. É osso, né?